juntou duas brincadeiras de pega-pega. A pega-pega normal e o pega-pega ajuda. Como a gente juntou, daí a gente decidiu que o nome ia ficar Cai na Rede a Pega. Ela corre atrás da pessoa, só que então se ela pegar a pessoa tem que falar o nome da outra pessoa para poder pegar a outra pessoa, daí a gente vai indo assim. De mamão é uma brincadeira onde a gente junta vários bichos, o boi, a cabrinha, e a gente se diverte com isso, com a dança e com a brincadeira. É tipo uma ordem. A gente começa assim, ajudando da casa, elas vão varrendo o terreno, e depois entra o joaqueiro para ver tudo tá certinho e os mateus para ajudar. Daí eles vão lá, chama o boi, chama o cavalinho para laçar o boi e vai acontecendo essa história. Vem a cabrinha, maricota, vermuça.